17 horas 46 minutos, quinta-feira, quintou com que de buceta? 26 de outubro de 5.551, tudo bem? Olha, mano, tem momentos na minha vida que eu queria ser um polvo, tá ligado? Não só isso, né? Olha lá, olha como é bonito ele, né, mano? Não, imagina eu sendo um polvinho, tá ligado, né? Então, ia ser interessante, né, mano? Caralho, né? A vida aquática. Do caralho, né? Deu pra ver ali, né, que tem uma página do Instagram e um canal do YouTube, tá bom? Vamos trocar ideia durante 40 minutos. Tudo bem, senhores? Tá? 40 minutos de dedo no rabo e gritaria. É que eu não posso falar cu, tá ligado? Falar palavrão é embaçado, né? Semana passada, senhores, eu gravei um vídeo sobre Monster Jam, tá ligado? E eu tava procurando uma página do Instagram, que eu ainda não achei ela. Tá ligado? Tem uma página aí, mano, que eu sigo no Instagram, só que os caras não publicam direto, tá ligado? Entendeu? E aí, mano, nessa de procurar essa tal página, eu acabei achando essa aí, entendeu? Semana passada, hein? Então aí eu decidi, né, caralho, eu vou apresentar essa página aí, né, do Instagram. Lá aqui no canal do Arrombado, né? Tá aí, né? Monster Trunk Hills, né? Muito interessante. Olha, tá vendo? Ih, mano, olha a força que o carro não tem, né, mano? Esse tipo de veículo aí, tá ligado, né? É uma força absurda, né? Senhores, eu não sabia que no Brasil tem, mano, campeonato de Monster Jam, tá ligado? Tem sim, entendeu? No Brasil tem, mano. Procura aí a Monster Jam Brasil 2019, que você vai achar, né? Mas eu não sei se tem todo ano, tá ligado? Entendeu? É um esporte caro, entende, brother? É um esporte caro, mano. Tem que ter muitas marcas de patrocínio, entendeu? O Brasil, ele tem capacidade e potencial para fazer isso. Mas e aí, mano? Né? Às vezes o próprio governo que impede coisas. Sabia disso, mano? Entendeu? Tem esportes aí, mano, que o governo, ele fica embaçando, tá ligado? Entendeu? O governo, hein, mano? Mano. É foda, tá ligado? O governo, ele presta muita atenção aqui em futebol, tá ligado? Entendeu? Né? É futebol, né? É só isso que o governo presta atenção, né? Entendeu? Prestar atenção que eu falo, cara, o que é apoiar, tá ligado? Entende? Entendeu? Olha um esporte interessante aí, ó, entendeu? Olha lá. Põe pro lado, vai. Mano. Tem carrinho que vai fazer um bagulho desse e ele não consegue voltar à posição normal, tá ligado?
Caralho, mano, será que a gente vai chegar no, no, numa situação que vai ter carrinho que nem tem no Rocket League, tá ligado? Aqui, ó, quer ver? Eu vou mostrar o que é Rocket League, porque tem gente que não sabe o que é, né, entendeu? A galera que não gosta de videogame aqui, ó, se liga. Não, será, mano, que vai... E a tecnologia, ela vai chegar, né? Será que a tecnologia, mano, ela vai chegar nessa situação aí, tá ligado? Aqui, ó, Rocket League, tá ligado? Caralho, hein, mano? Porque, ó, carrinho que faz coisas a gente já tem, né? Que tu viu ali, né? Já tem ali uns carrinhos que fazem uns bagulho bizarro, tá ligado, né? Entendeu? Mas será que vai chegar, mano, nessa situação aí, mano? Tá ligado, né? Entendeu? Eu acho que não vai não, mano. A gente pode até ter... A humanidade, ela vai ter tecnologias pra veículos, pra voar. Isso aí eu tenho certeza, tá ligado? Mas pra ter um campo... Tipo um campeonato que nem tem isso aí, mano, tá ligado? Eu acho que vai ser foda, né, mano? Entendeu? Bom. Vai saber, né, mano? Adivinha... Ó, no próximo vídeo vai ser de gameplay, tá ligado, né? Adivinha o que eu tô querendo jogar? Adivinha, tá ligado, né? Exatamente, mano, eu tô com vontade de jogar o primeiro Crash, tá ligado? Só que é o seguinte, né? Eu tenho a trilogia pra Play 1, né? E também tenho a trilogia em... O remaster, o remake, não tem? E saiu lá em 2017, eu acho, né? Só que não tá instalado no meu PC, tá ligado? Então, se eu for fazer gameplay, mano, vai ser do primeiro Crash, né? O do PlayStation 1, tá ligado? Todo quadradão, entendeu? Tô quase fazendo isso, hein, mano? Eu fui botar essa porra dessa trilha sonora, mano, agora há pouco. Aí eu falei, caralho, mano. Acabei de ver o que é que eu vou jogar daqui a pouco, né? Sabe, mano, eu fico olhando esses carrinhos aí, mano. Aí eu já logo lembro de Rocket League, tá ligado? É meio que automaticamente, entendeu? Olha lá. Mas mano, pra chegar numa tecnologia, mano, do Rocket League, caralho, mano. Os carros precisam ter propulsores laterais embaixo, tá ligado? Mano, isso é possível, brother. Entende, mano? É possível. O foda... É que eu não sei se o ser humano vai aguentar o impacto, né, mano? Entendeu? De repente, senhores, vai acontecer um Rocket League de verdade, na real. Só que não vai ter pessoa lá dentro do carro, tá ligado? Vai ser controlado através de controle remoto. Tipo lá o BattleBots, não tem, mano? Que são robozinhos e é um ser humano que controla com controle remoto, né? Porque se tu olha pra porra do Rocket League, mano, como? Tá ligado, né? Como um ser humano vai conseguir, mano, ficar aí dentro aí, né, mano? Entendeu? O carro girando pra caralho, entende, mano? Entendeu? Mas é, mano, se a gente for parar pra pensar, senhores, a gente tá caminhando pra uma tecnologia de propulsores, tá ligado? É porque já tem propulsor, sabe o GTA San Andreas e o 5?
Que tem o jetpack, então. Já tem isso aí, tá ligado? Já tem jetpack, entendeu? E o bagulho é perfeito, entendeu? Então, os caras colocar num carro, mano, é facinho. Coloca lá o bastante, né, mano? Que vai suportar uma tonelada, duas, entendeu? É, mano. Apesar de eu esse papo que eu tô aqui é de maconheiro, né, mano? Apesar que eu tô fumando tabaco, tá ligado, né? Mas, ô, se o mundo não acaba antes também, que tem essa, né? Se o mundo não acaba antes, mano, a gente vai chegar a ver um bagulho desse aí, Rocket League, de verdade. Só que não vai ter pessoa dentro, não. Mas nem fudendo, tá ligado? Não. Senhores, ó, esse aí foi, né, a página do Instagram, né, Monster Truck Hills, né? Agora a gente vai pro Knives Project, tá? Tá bom? Eu vou clicar aqui no vídeo mais recente. Tá vendo aí que tem vários vídeos, né? Não vou colocar grade, tá bom? Vou correr o risco de tomar um strike, tá bom? Vou correr esse risco, tá? Mano, ó, eu utilizo a grade, senhores, ó. Pra quem não sabe, mano, a grade é isso aqui, ó. Quer ver, ó? Isso aí é a grade, tá bom, mano? Ela impede que eu tome bloqueio em muitas coisas, entendeu? Porém, né? Jogo de futebol, mano, não adianta eu botar grade, entendeu? Eu tenho que colocar um embaçamento de tela, entendeu? Colocar grade simplesmente não adianta, né? Então, mano, tem coisas que eu faço aqui na internet, mano, que eu meto louco, tá aí, ó. Vou mostrar e ponto final, né? O que eu peço para vocês, senhores, é de se inscrever lá, tá ligado? Entendeu? Entendeu? Não se inscreve no meu canal, caralho. Vai lá, mano. Vai lá e se inscreve lá, ó. Tá vendo aí, entendeu? Knives Project. Fechou? Não, não precisa se inscrever no meu canal. Não precisa não, tá ligado? Esse canal, senhores, é esse rapaz aí, mano, que ele mostra ele fazendo coisas, lâminas, tá ligado, né? Ele é como se fosse, sabe, Dark Souls, não tem Elden Ring, que é God of War, que tem um ferreiro, tá ligado? Ele é tipo um ferreiro, um brother, entendeu? Olha lá, né? Ele tá forjando ali o aço, entendeu? É interessante pra caralho, mano. Eu descobri esse canal também semana passada. Porque, tipo assim, mano, quando eu descubro um canal interessante, primeira coisa que eu faço, né? Se inscrevo e eu guardo lá nos favoritos, tá ligado? Que é pra essa situação, entendeu? Aí eu vi esse canal e eu falei, caralho, mano, interessante, não é brasileiro. Esse canal não é brasileiro, tá ligado? É interessante, né, mano? Que você vê o cara fazendo os bagulhos, entendeu? Daqui a pouco, senhores, eu vou procurar outro vídeo dele, tá ligado? Tá bom?
Olha a qualidade do trabalho desse rapaz, hein, mano? Tá vendo? Ele pinta o bagulho. Ele fez tipo uma Rambo de 14 polegadas, não tem? Aquela faquinha lá do Rambo, então. É tipo ela, entendeu? Tu vê, mano, o trabalho que o cara tem, mano? Entendeu? Bonitinho, entendeu? Olha lá, tá vendo? É. Ó, aqui, senhores, ó. Outro vídeo. Ó, se liga, ó. Eu vou rodar outro vídeo, tá bom? Aqui, ó. Quer ver, ó? Esse vídeo aí, mano, ele foi gravado ontem, um dia atrás, né? Mano, tem muito vídeo aí, mano. Esse canal é muito interessante. Ó, criando uma pequena faca, tá vendo? Se liga, ó. Ele, mano, o cara tem um puta arsenal de ferramenta pra poder fazer os bagulho. E você percebe que o cara tem uma inteligência, né, mano? Ele tem uma certa inteligência pra poder fazer tudo, entendeu? Olha a qualidade do vídeo, brother, entendeu? Olha lá, o bagulho tá em Full HD e 4K, tá ligado, entendeu? Tá bom, senhores? Vão lá e se inscreve lá no canal deles, tá bom? Aqui, ó, Knives Project, fechou? Daqui a pouco a gente volta lá pros carrinhos, os carrinhos de rolemar, tá ligado, né? Daqui a pouco, hein, fechou? Daqui a pouco, hein? Ó, tu vê, mano, que o cara entende do assunto, entende, mano? Não é simplesmente você pegar, brother. Você pega um monte de ferro, vai lá e sai fazendo as coisas. Não, mano, você tem que ter um certo conhecimento, entendeu? Provavelmente, senhores, esse rapaz aí, mano, ele já trabalhou em alguma fábrica, alguma coisa. E sabe aquelas fábricas que produz materiais, tipo uma metalúrgica, não tem? Entendeu? É bem provável dele ter sido um funcionário lá. Ou se não, o cara estudou o assunto, tá ligado, né? Entendeu? De repente ele pode ser um professor, tá ligado, né? De faculdade, entendeu? Ensina sobre... Mano, isso envolve química... Isso aí, brother, envolve você entender sobre a química, tá ligado, né? O que é o zinco, o mercúrio, o ferro? Entende, mano? Isso envolve várias coisas, brother, entendeu? Quanto de mercúrio misturado com zinco eu coloco alumínio ou cobre? Tipo assim, tá ligado, né? Entendeu? Entende, mano? O cara trabalha ali o equipamento. Ele faz o líquido primeiro, não tem? No fogo, pra depois ele atingir aquela lâmina ali perfeita que ele quer pra tal situação. Isso é foda, tá ligado? Entendeu?
É uma pena que talvez o vídeo vai ser bloqueado, tá ligado? É foda, né? Uma coisa peculiar, senhores, é que você percebe que ele não fica falando, tá ligado? Só mostra ele trabalhando, né? Eu vou liberar o áudio do vídeo pra gente ver qual é o tipo de música que ele toca, ou se não, se ele deixa apenas o som ambiente ali, dentro da oficina, né? Olha que interessante que é, se liga, ó, vou liberar o áudio, tá? Aqui, ó. Eu tô pensando que o cara é o Salt Bae, né, mano? Jogando salzinho, aí daqui a pouco ele faz assim, tá ligado, né? Ó, tá vendo aí, mano? Tá vendo aí? Não tem ninguém enchendo o saco, tá ligado, entendeu? É só o vídeo lá com o barulho natural das ferramentas, entendeu? Entendeu? Eu não cheguei, senhores, a ver todos os vídeos dele, tá ligado, entendeu? Entende, mano? Eu descobri o canal semana passada e eu vi coisas de relance, né? Aí eu já logo falei, caralho, mano, eu vou levar esse vídeo lá, esse canal aí, mano. Eu vou mostrar ele no meu canal. E é aquilo, brother, eu tô com... É capaz, mano, de vocês verem esse vídeo com... Sabe aquelas tarjas transparentes na frente? É capaz, né? Então, se isso acontecer, mano, vai lá no canal dele, tá bom? Entendeu? Aí, né? Tomara que eu não receba nenhum enquadro, mano. Que aí o vídeo vai estar assim pra vocês aí. Entendeu? Que nem eu tô vendo aqui agora, entendeu? Agora a gente vai lá pro Monster Truck Hills. Tudo bem, senhores?
40 minutos é o limite desse vídeo, tudo bem, senhores, né? A gente vem, volta pro Monster Truck Hills, né? Esse canal aí, mano, pelo menos o nome ali, o nome ali tá Armando Barbosa, tá ligado, né? Então eu creio que seja, né, um brasileiro, tá ligado? Então, de repente é um brasileiro que mora lá, né, mano, que é fã do esporte, né? Então, você vê os comentários, ó, aqui, ó, tá vendo aqui, ó, lá, tá vendo? Você vê pelos comentários, mano, ó, é tudo uns bagulho americano, entendeu? Tá vendo? Ó, põe pro lado. Uma coisa que eu gosto, senhores, é da... a criatividade, brother. A criatividade que o ser humano tem pra criar coisas interessantes. Né? Tá vendo aí, né? Tá vendo? Olha lá. Tem carrinho de todos os tipos que tu imaginar, brother. Sabe? Essa criatividade aí eu acho interessante, né? E no próximo vídeo teremos gameplay, né? Que provavelmente, né, mano? Eu vou jogar o primeiro Crash, né, mano? Pera aí. Deixa eu ver se o jogo... Se eu tô com o jogo aqui, né, mano? Né? Entendeu? Ó, pera aí. Né, mano? Eu tenho que ver se eu tô com o jogo aí primeiro, né? Deixa eu ver. Tá vendo aí, ó? Eu não tô com Crash aí. Eu vou ter que fazer o seguinte, mano. Eu vou ter que botar o outro HD, tá ligado? Entendeu? Ó, o Crash, senhores, era pra ele tá aqui, ó. Depois do Croc, tá ligado? Entendeu? Eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que espetar o outro HD que eu tenho aqui, entendeu? Eu tenho, mano... Ó, eu tenho mais de 500 jogos de Play 1. Assim, né? Jogo pirata, entendeu? Entendeu? Ó. Não tem Crash aí, entendeu? Eu vou ter que pegar o outro HD e espetar na máquina, né? Entendeu? Eu vou fazer isso aí daqui a pouco, né? Tá bom? Vamos voltar pro vídeo? Vamos lá. Uma coisa que eu nunca procurei saber, mano, como que é feita a qualificação, né, mano, de cada corredor, tá ligado? Ele ganha ponto fazendo o quê? Entende, mano? Eu nunca parei pra dar uma pesquisada, entende, mano? Como que é o critério, né, de avaliação de cada carrinho, tá ligado? Entendeu? Provavelmente é essas piruetas aí, né, mano? O tanto de coisa que tu faz ali de, né... Aqueles mortal, aí tu cai com o carro retinho, tá ligado? Entendeu? Se tu perde ponto, como é que perde ponto? No, sabe, no esporte desse, como é que você perde ponto? Entendeu? Eu preciso dar uma pesquisada mais intensa, né? Viu, mano? O cara conseguiu ficar de pé com o carrinho assim, tá ligado, né? De repente ele ó, é isso aí, tá vendo? Entendeu, mano? O cara, ele tem que saber fazer um bagulho desse, entendeu? Né, mano? Que aí vai saber se ele ganha ponto pra caralho, né? Interessante, né?
Então, brother, eu tô achando que isso aí, mano, isso aí ganha ponto pra caralho, mano. Ó, entendeu? Olha a habilidade que ele teve, né, mano? Pra deixar o carrinho assim, entendeu? Provavelmente isso aí ganha ponto demais. Olha o design do carrinho. Lembra aquilo que eu falei, mano? Isso aí que eu acho interessante, tá ligado, né? Entendeu? Põe pro lado, põe pro lado. Eu não sei se vocês perceberam, tá ligado? No momento ali, agora, se liga, ó. Ele pegou o embalo, foi, né? Ele vai frear, mano, só as rodas de trás. Agora, tá vendo? Ó. As rodas de trás ele freia, que é pro carro não capotar pra frente, entendeu? Tem que ter muita técnica. De repente, os juízes, eles trabalham em cima desses critérios, tá ligado, né? É interessante, né? Olha lá, tu viu, mano? Ele conseguiu dar o mortal e continuar com o carrinho, entendeu? E os amortecedores, hein, brother, né? As quatro rodas são tração, né, mano? É óbvio, né, mano, que é um veículo 4x4, né, entendeu? Só que e deve ter outro tipo de tração aí, tipo assim, cada roda é independente, tá ligado, entendeu? Porque a gente sabe que um veículo 4x4 é o quê? Os dois eixos, né, mano? Os dois eixos tem, né? Na verdade, tem duas trações, né? No eixo da frente e no de trás, né? Entendeu? Mas e um tipo de carro desse, mano? Será que cada roda tem uma tração? Tá ligado? Tem tipo tem quatro motorzinho, vai, tá ligado, né? Entendeu? Pra cada pneu, mano, ele consegue ir pra frente ou pra trás. Cada pneu, tá ligado, entendeu? Por que que eu falo isso? Porque tem coisas que esses carrinhos fazem, mano, que a impressão é essa, tá ligado, entendeu? Que a impressão é essa, mano, que o cara tem o controle ali das quatro rodas, independente, entendeu? Então, o piloto de um carro desse, mano, ele tem que ter essa agilidade, né? De engatar a racha, de engatar a marcha ré, tá ligado? E também controlar as rodas. É um bagulho mais difícil ainda. Bom, senhores, 40 minutos. Eu vou me preparar, né? Vou ativar o chroma key, tá bom? Eu vou ativar o chroma key, mano. E daqui a pouco eu volto com... Eu quero jogar o Crash, tá ligado? Agora, né? Agora é questão de honra. Então daqui a pouco o roubado volta, fechou?